Se você é do tipo que acha que velho só serve para sentar na calçada e reclamar do preço do feijão, então senta direito e presta atenção, porque o que eu vou contar não é história de novela nem de livro de missa. É sujeira da braba, daquela que a gente carrega nas costas feito saco de milho molhado. Eu tô com 80 anos bem pisados, não de luxo, mas de sofrimento calado. Me chamo Vicente de Almeida Ferreira e nasci lá pras bandas do Mato Grosso do Sul, num povoado perdido que nem nome tem direito, perto de um lugar chamado Porto Esperança. E se você acha que o inferno tem fogo, é porque nunca conheceu meu tio. Mas antes de começar a cavar esse buraco fedido da minha vida, eu preciso te lembrar de uma coisa: nem todo sofrimento começa feio. Às vezes, o pior da dor é ela ter vindo depois de um tempo tão bonito que a gente pensa que era mentira de tão bom que era. Foi assim comigo. Minha infância começou doce, daquelas que parece até engano de Deus. Lá em casa não tinha luxo, mas tinha uma coisa que hoje em dia virou raridade: paz. A paz de comer arroz com feijão em silêncio bom, sem grito, sem tapa voando, sem medo de respirar errado. Meu pai era aquele tipo de homem que não falava muito, mas quando falava, todo mundo ouvia. Não por medo, mas por respeito. Chamava-se Otávio e era lavrador. De sol a sol, ele fazia a terra render sem reclamar. Não usava relógio, mas sabia a hora só de olhar para o céu e para o canto dos passarinhos. Minha mãe era dona daquela casa de madeira pequena que mais parecia um abraço. Célia era o nome dela. Cozinhava com gosto, lavava a roupa cantando baixo e tinha um carinho nos dedos que nem água de mina conseguia lavar. Me penteava todo dia antes da janta, mesmo sabendo que eu ia correr pro terreiro e bagunçar tudo de novo. Menino limpo come melhor, ela dizia, e eu acreditava, viu? Todo fim de tarde era quase sagrado. Meu pai sentava na beira do fogão a lenha, tirava a botina com um suspiro fundo e me chamava. Vem cá, Vicente, vamos treinar o laço. E lá ia eu, tentar passar a corda no banquinho da sala, errando 10 vezes e acertando uma. Quando acertava, ele sorria como se eu tivesse prendido um boi de verdade. Vai ser bom nisso, se não ficar mole demais. Era o jeito dele dizer que me amava. De noite, eu dormia no colchão de capim, mas parecia que estava numa nuvem. Minha mãe sentava do meu lado, contava histórias dos tempos dela, de quando o rio era mais cheio, de quando a seca era pior. Ela falava com um jeito que fazia até as tristezas parecer coisa bonita. Antes de apagar o lampião, sempre passava a mão no meu cabelo e dizia: "Você é meu pedacinho de sol." E eu dormia como rei. Naquela época, eu achava que o mundo era só aquilo. Cheiro de sabão na roupa limpa, o som do pilão na cozinha, o barulho da enxada no fundo da terra. Não tinha maldade nos cantos, só a vida seguindo, do jeitinho dela. Mas você já deve imaginar que alegria demais chama desgraça, né? Pois então. Num dia qualquer, um dia que começou igual aos outros, meus pais foram até a cidade. Disseram que iam resolver umas pendências no cartório, pegar um pano novo para a costura da minha mãe, trazer um saco de farinha. Voltamos até o fim da tarde, meu pai disse. Eu fiquei na porta, com o pé descalço, vendo a poeira subir conforme o carro de boi seguia caminho. Nem dei tchau direito, achei que era só mais um dia. Só que o tempo passou e a tarde virou noite. A noite virou silêncio e o silêncio virou pergunta. Na manhã seguinte, o compadre Manuel apareceu com o chapéu na mão e a cara fechada. Disse que a carroça tinha tombado na curva do areal. Foi feio, menino, não sobrou quase nada. Falou assim, seco, como se fosse só mais uma notícia de rádio. Naquele instante, tudo que era quente em mim virou pedra. Não chorei, nem consegui. Era como se meu corpo tivesse virado chão batido. Fiquei olhando para o fundo do terreiro, esperando alguém aparecer, mas ninguém veio. A casa ficou muda. Os pratos não saíram do lugar. A panela de feijão secou no fogão. O cheiro da minha mãe sumiu das cobertas. A risada do meu pai ficou só no eco. E eu fiquei ali, sentado na beirada da cama deles, com o coração parado e a cabeça vazia. Não tinha nem idade para entender direito, mas o corpo sabia. Tudo tinha acabado. A vizinha veio me dar um prato de comida. Eu olhei, agradeci e deixei esfriar.
Não era fome o que eu sentia. Era uma coisa que eu nem sabia o nome, mas doía como se tivesse um prego dentro da barriga. O povo foi enterrado no cemitério pequeno da vila, com 2 caixões simples e um padre que não lembrava nem o nome deles direito. Eu fiquei segurando a mão de uma comadre da minha mãe, que me apertava como se quisesse impedir que eu caísse. Mas já era tarde. Eu já tinha caído por dentro. Depois disso, a casa virou silêncio puro. Só o som do vento passando pelas frestas e do galo cantando em hora errada. E eu ali, esperando que alguém me dissesse o que ia ser de mim. E foi assim que a minha infância, aquela cheia de cheiro de bolo de fubá e carinho nos dedos, foi arrancada do meu peito com uma brutalidade que nem o tempo conseguiu polir. 3 dias depois do enterro, o povo já tinha voltado para a vida normal. A morte, quando não é sua, vira só assunto de venda amanhã. Foi triste, viu? Muito novo para ir. Deus sabe o que faz. E aí voltam a falar do preço da rapadura. E você? Você que ficou, que perdeu o que tinha de mais seu, vira um fardo educado que a vizinhança revezava para não pesar tanto. Foi numa dessas manhãs abafadas que ele chegou, o tal do tio. Ninguém sabia dele até então. Veio de longe, lá do fundão de uma fazenda entre Ponta Porã e Mundo Novo. Parente por parte do pai, mas que nunca tinha aparecido nem em fotografia. Chegou montado num cavalo magro, roupa surrada, chapéu jogado na cara. O bigode parecia cortado com faca cega e o olhar era seco. Parecia que encarava sem ver. Desceu do cavalo, amarrou na cerca e entrou na casa da comadre Sebastiana como quem entra para resolver um negócio. Sentou, tirou o chapéu, pediu água. Quando eu entrei na sala, ele só me olhou de cima a baixo, sem dizer nome, sem perguntar nada. Só disse: "Então é esse aí?" A comadre respondeu que sim, que eu era o filho do Otávio. Ele assentiu com a cabeça e falou como quem recita a receita. "Homem cria homem, vou levar." Foi só isso. A vizinhança aplaudiu por dentro. Diziam que era alma boa, que era bonito ver parente assumir menino órfão. "Hoje em dia ninguém faz mais isso", murmuravam. "Deus vai abençoar." E eu ali, com o pé no chão e a cabeça rodando, sem saber nem o que pensar. Nem me perguntaram se eu queria, ninguém perguntou para onde era. Só me mandaram juntar umas roupas, umas ferramentas do meu pai e subir no carro de boi que o tal do tio tinha trazido. Ele disse que era longe, que íamos demorar uns 2 dias de viagem. No meio do caminho, a única frase que ele soltou foi: "Menino que pergunta demais cresce torto." Fiquei quieto até as tripas doerem. A estrada era poeira, buraco e silêncio. O tio mastigava fumo e cuspia com precisão, como se aquilo fosse sua maior arte. À noite, dormíamos num rancho abandonado, cada um num canto. Ele roncava alto. Eu sonhei com minha mãe segurando minha mão e acordei chorando. Quando ele viu, soltou: "Choro não enche barriga, aprende." Chegamos no sítio no segundo dia, no fim da tarde. A porteira era velha, rangia como se reclamasse. O pasto era grande, mas feio. As galinhas ciscavam sem pressa, as cabras comiam o que sobrava. A casa era uma estrutura de madeira escura, com janelas pequenas e cheiro de fumo velho. Nada ali lembrava a minha casa. Não tinha panela de feijão no fogo, nem toalha na mesa, nem cheiro de roupa limpa. Ele apontou para o canto e disse: "Cama é ali. Amanhã a gente começa." Começa o quê? Eu não sabia. Mas já entendi que naquele lugar ninguém explicava nada. Nos primeiros dias, ele me mostrava o que devia ser feito: soltar as galinhas, tirar leite, varrer o terreiro, carregar lenha. Tudo com gesto, sem fala. Só apontava e esperava. Se eu fazia errado, ele bufava e tomava da minha mão. Não gritava, só deixava claro que eu era um estorvo. A comida era seca: arroz, feijão e farinha. Sem tempero, sem conversa. A gente comia calado. O único barulho era do garfo batendo no prato de alumínio. Ele não me bateu, não no começo. Mas o jeito de olhar, o jeito de mandar já dizia tudo. Era como se eu fosse um empregado sem salário. Ele dizia que eu tinha que aprender, que ali não era casa de mimo, que menino criado com muito doce vira bicho fraco.
E eu, querendo provar que podia ficar, fazia de tudo. Tentava sorrir, tentava puxar conversa, mas ele cortava no seco. À noite, eu deitava no colchão duro, coberto com uma colcha que cheirava a mofo, e ouvia o barulho dos bichos lá fora. O galo cantava errado, os sapos pareciam chorar. E eu chorava baixo, mudo, com o rosto no travesseiro, lembrando da voz da minha mãe me chamando de meu solzinho. Agora, nem vela tinha para clarear o quarto. Tentei me adaptar, varri com força, ordenhei sem reclamar, carreguei água mesmo com o balde cortando o dedo. Mas nada do que eu fazia parecia suficiente para ele. Só olhava e dizia, isso é o mínimo, homem tem que render. O silêncio dele era uma coisa que grudava. Quando ele passava, eu prendia o ar. Quando ele chegava da lida, eu já me encolhia, mesmo sem ter feito nada. Era como andar num chão que podia ceder a qualquer hora. E tudo em mim começou a viver quieto. Até meu pensamento ficou baixo. A saudade dos meus pais virava dor de cabeça. Eu tentava lembrar da risada da minha mãe, mas vinha o som do galo do sítio. Tentava imaginar o rosto do meu pai, mas aparecia a cara do tio com os olhos duros. Foi assim que começou. Sem tapa, sem grito. Só com uma ausência de tudo que a conhecia como casa. E foi aí que eu entendi. Às vezes, o inferno não começa com fogo, começa com silêncio. Foram precisos poucos dias para eu entender que aquele sítio não era lar, era trincheira. E que tio nenhum tinha me levado por bondade. Ali eu não era sobrinho, era mão de obra, era braço, era o que sobrou depois da desgraça. A criação, como ele dizia, era só fachada para a vizinhança. Na prática, ele me tratava como se eu tivesse vindo com a carroça, junto com o saco de milho e a enxada sem cabo. Ninguém perguntava se eu tinha dormido direito, se estava doente, se comi. O dia começava com um grito curto, levanta! E terminava quando o sol já tinha se escondido atrás do mato e eu ainda estava carregando alguma coisa. Trabalho era de tudo quanto é tipo. Tirar bosta de chiqueiro com as mãos mesmo, porque pá é luxo de preguiçoso. Encher balde d'água no poço e trazer na cabeça, tropeçando nas pedras. Amarrar cabra, soltar galinha, limpar curral, acender fogão com lenha molhada. E se fizesse errado, se tropeçasse, se deixasse escapar uma cabra, vinha o ensinamento. A primeira surra não foi nem por erro, foi porque deixei cair um pedaço de carne no chão. Era pouca, fina, dura, mas caiu. Ele me olhou como se eu tivesse quebrado um osso dele. Nem gritou, só pegou o pedaço sujo, jogou fora e me deu um tapa no ouvido que pareceu estourar um sino dentro da minha cabeça. Homem que desperdiça não merece comer, ele disse, com a boca apertada, o bigode tremendo. Naquela noite fui dormir sem jantar. Mas não dormi, porque não tinha colchão, só uma coberta velha jogada no chão duro do quarto dos fundos. O cheiro de mofo era tão forte que dava tontura. Fiquei ali, olhando para o teto que rangia com o vento, escutando o passo pesado dele pela casa. E, pela primeira vez, pensei em fugir, mas não tinha para onde. O dia seguinte trouxe mais do mesmo. Carga, suor, silêncio. O tio me olhava como se estivesse medindo minha resistência. Como quem testa animal novo, vê se aguenta sem quebrar. E cada vez que eu demonstrava cansaço, ele fazia questão de reforçar a lição. Uma vassourada nas costas, uma corda puxada no braço, uma bronca sussurrada com ódio no canto da boca. Tá pensando que tá onde? Aqui não é casa de veja. E tudo vinha com aquele tom de ensinar, de formar caráter. Homem precisa ralar para crescer. Homem que sente dor é frouxo. Quem pergunta muito não aprende nada. Era como se tudo tivesse um motivo, mas o motivo nunca era eu. As palavras dele eram afiadas, mas o que mais doía era o olhar, um desprezo gelado, constante. Quando me olhava, parecia que estava vendo bicho doente. Quando não me olhava, era pior ainda. Me sentia transparente, como se nem existisse. O pior era quando ele começava com as conversas tortas. Dizia que homem de verdade conhece o mundo desde novo, que bicho é treino bom para evitar desvio de rota. Eu não entendia tudo o que ele queria dizer, mas sentia o gosto ruim na boca só de ouvir.
Certa vez, apontou para uma galinha e disse com aquele meio sorriso sujo: "Já sabe o que fazer com essa, né?" Eu travei. Fiquei sem saber se era piada, se era ordem. Tentei rir, mas a garganta secou. Ele se aproximou e falou baixo com o hálito de pinga velha: "Quem não aprende cedo, cresce torto. Vai ver o que é viver de verdade." Eu fingi que não entendi. Baixei a cabeça, fui catar milho pro chão. O coração estava batendo fora do ritmo, o corpo gelado. Senti vergonha, nojo, medo, tudo junto, feito bola de espinho por dentro. E ali aprendi: perguntar era abrir a porta do castigo. A partir daí, passei a andar com cuidado. Cada palavra, cada gesto era calculado. Tentava prever o humor dele, agradar antes do grito vir. Descobri que sorrir demais irritava, mas ficar quieto demais também. Descobri que qualquer coisa podia virar motivo, até respirar alto. A comida era pouca, quando errava, ficava sem. Quando fazia certo, ele dizia que só estava cumprindo obrigação. Um dia, comi resto de angu do prato dele. Ele viu, pegou o prato e jogou no terreiro, com a comida voando para os pés das galinhas. "Quem come minha sobra come com bicho. Vai lá, senta com elas." E eu fui. Sentei no meio das penugens, a barriga doendo, o rosto ardendo de vergonha. As galinhas me olhavam como se eu fosse mais um do galinheiro. E talvez fosse mesmo. No fim daquela semana, entendi que meus pais tinham me deixado sozinho de um jeito pior do que a morte. Porque morrer é partir, mas ser deixado nas mãos daquele homem era viver por dentro do caixão. Teve um dia, um desses em que o sol resolve castigar até o pensamento da gente, que ele chegou da roça mais cedo. Tava com o rosto vermelho, suado e o chapéu sujo de terra. Jogou no chão, pegou um copo de pinga e virou de uma vez só, como quem engole o próprio veneno. Me chamou com aquele tom que eu já conhecia. Não era grito, era convite para o inferno. "Vem cá, Vicente, hora da aula." Eu fui, não porque queria, mas porque aprendi que se demora muito, piora. Caminhei devagar até o curral. O cheiro forte de bicho misturado com suor já me embrulhava o estômago antes mesmo de saber o que era. Ele apontou para uma das cabras. "Tá vendo essa aí? Pois é, hoje você vai aprender como é que homem se vira quando tá longe da cidade." Fiquei parado. O corpo gelou no mesmo instante. Não entendi direito, mas o tom dele me avisava que coisa boa não vinha. Ele chegou mais perto, abaixou a voz e falou com aquele jeito que só quem tem maldade nos dentes sabe fazer. "Isso é de homem. Todo homem aprende cedo. Se quiser ser gente, começa hoje." A cabeça girava, mas as pernas não se mexiam. Eu não sabia se corria, se chorava, se implorava. Mas antes que eu pensasse em abrir a boca, ele completou: "E não adianta fazer cara de santa. Vai ou dorme no paiol sem comida 3 dias." O paiol, o escuro, o frio, a fome, o rato roendo no canto. A lembrança da última vez em que fui trancado ali ainda doía no osso. Fui. Cheguei perto do bicho com a alma gritando por dentro. A cabra olhava com aquele olhar inocente que não entende o que está para acontecer. Eu também não entendia direito. Só sabia que não era certo, que tinha algo errado em mim, no mundo, no jeito que o tio sorria. Um sorriso pequeno, torto, nojento. Ele se encostou na cerca e cruzou os braços. "Vai logo. Tá com medo de quê? Isso não dói, não grita, não conta pra ninguém." A mão tremia, o corpo tremia, e o silêncio ao redor fazia tudo parecer ainda mais grotesco. Ele ria baixo, mascando fumo, soltando apelidos que me cortavam mais que qualquer surra. "Mole, fraco, bicho inútil, vai acabar igual mulher de cidade." Eu obedeci. Por medo, por desespero, por não ter para onde correr. Fiz o que ele mandou. Não como gente faz coisa, mas como quem se despeda a alma e vira casca vazia. Ele assistiu. Como quem assiste a um espetáculo doentio. Não ajudou, não impediu, só ficou ali, assistindo, sorrindo, como se eu fosse uma coisa que ele tinha construído com as próprias mãos. Depois, cuspiu no chão, deu meia volta e disse: "Agora sim, agora você começa a entender o que é ser homem." Fiquei ali parado, a respiração pesada,
O coração apertado feito nó em corda velha. A cabra foi embora sem entender. Eu também, mas com a diferença de que ela talvez esquecesse. Eu, não. Voltei para dentro de casa sem dizer nada, nem ele. O silêncio entre nós era mais grosso do que qualquer grito. À noite, deitei no canto da coberta velha, com o corpo inteiro suando frio. Não chorei, não rezei, só fiquei ali, olhando para o teto, tentando sair do próprio corpo. Depois disso, virou rotina. Toda vez que ele achava que eu estava frouxo demais, mandava eu praticar. Às vezes era galinha, às vezes cabra. Sempre com aquela desculpa, é para não crescer torto. Eu aprendi a obedecer calado, porque descobri que até o silêncio, quando bem usado, pode evitar dor. Comecei a desaparecer por dentro. Não porque eu queria, mas porque era o único jeito de não enlouquecer. Parei de falar comigo mesmo, parei de lembrar dos meus pais, parei até de sonhar. Quando alguém morre, tem enterro, vela, reza. Eu morri e continuei andando. Os vizinhos achavam que eu estava crescendo forte. Menino de fibra, aguenta qualquer coisa. Eles não sabiam de nada, mas falavam como se fossem especialistas na minha alma. E eu fui virando sombra. Uma sombra que carregava balde, varria chiqueiro, fingia que era gente. Só para não dormir no paiol de novo. Só para não sentir fome. Só para não ver o sorriso torto dele outra vez. Tem lugar que não é feito pra gente, mas mesmo assim a gente acaba lá. O paiol era esse canto, um quarto sujo de terra batida, com umas ferramentas velhas encostadas, cheiro de milho mofado e parede que chorava mofo. A janela, se é que dava para chamar assim, era só um buraco torto que o vento ignorava. A porta, de madeira grossa e inchada, fechava com um trinco por fora, que fazia barulho seco quando travava. Quando eu ouvia aquele tec, já sabia, era o começo de mais uma sentença sem prazo. A primeira vez que fui trancado ali nem foi por coisa grande. Ele disse que eu não tinha feito direito o que ele mandou com uma das galinhas. Disse que estava mole, que homem que não aprende com o bicho não serve para nada. Não gritou, só apontou com o dedo duro e disse: "Vai pro paiol. Quando lembrar como é que se faz, eu te tiro." E me empurrou. Nem deu tempo de pedir água, nem olhou para trás. O trinco bateu e o mundo sumiu. Lá dentro, o tempo perde nome. O dia e a noite viram a mesma coisa. A luz não entra. O som de fora é só o latido distante de algum cachorro ou o rangido da casa quando ele passa. O resto é silêncio. E o silêncio, o silêncio, ele pesa, ele aperta o peito igual laço de boi. E depois de um tempo, vira companhia. No começo, eu tentava resistir, andava de um lado para o outro, cutucava o chão com um pedaço de madeira, contava as tábuas, recontava. Depois, começava a sussurrar, primeiro baixinho, quase sem som, depois em voz alta, só para ter certeza de que eu ainda estava ali. Cheguei a conversar com uma aranha que vivia num canto, num ninho amarelado. "Você não me julga, né?" eu dizia. Ela não respondia, mas também não virava as costas. Tinha também um rato, pequeno, magro, com o olho brilhando no escuro. Me olhava às vezes como quem entendia. Nunca tentou morder. Era mais educado que muito cristão que conheci depois. Virou visita constante. Eu jogava farelo, ele comia. Pelo menos um ali sabia o que era dividir sem bater. A fome vinha rápido, o estômago doía, depois parava. O corpo acostuma com a falta. É a cabeça que sofre mais. A sede era pior. A garganta secava de um jeito que até engolir cuspe era sofrimento. E o pior, eu sabia que ele fazia isso de propósito. Sabia que do lado de fora tinha água, comida, até sombra de árvore. Mas nada era meu. Tudo tinha que ser merecido. E, segundo ele, eu ainda não era homem o suficiente. O tempo ali dentro me fez esquecer que existia céu. Eu me sentia bicho, mas bicho sem pasto, sem dono, só preso, só esperando o tempo passar para talvez merecer sair. O corpo fedia, o suor secava e virava crosta. As costas doíam de tanto encostar na parede úmida. E a cabeça virou um lugar perigoso. Comecei a pensar coisas tortas. Imaginava que nunca mais ia sair dali, que talvez ele tivesse esquecido de mim, que talvez ele quisesse mesmo isso,
que eu fosse desaparecer ali, e ninguém ia notar. Nem a vizinhança, nem o compadre da venda, nem o padre que só ia lá quando alguém morria. Eu ia sumir devagar, até virar parte do chão do paiol. E o pior é que eu comecei a aceitar. Não que fosse bom, mas era previsível. Ali, pelo menos, ele não mandava eu fazer aquelas coisas. Não precisava olhar no olho dele. Não ouvia os risos, não ouvia as frases nojentas. Só o escuro, só o silêncio, só eu e os bichos. Teve uma noite, eu lembro bem, que choveu forte. A água entrou pelo buraco da janela, escorreu pelo chão, molhou minhas pernas. Eu tremia, mas não de frio, de raiva, de medo, de vergonha. Eu ali, encurvado, com a cara grudada no joelho, tentando lembrar o rosto da minha mãe. Mas tudo que vinha era o riso do meu tio. No outro dia, ele abriu a porta com aquele barulho que mais parecia sentença de juiz. Me olhou com cara de quem achava graça. Já aprendeu ou vai virar tatu? Não respondi. Levantei devagar. O corpo doía. A boca estava seca. O olho ardia de tanto não dormir. Mas saí, e pela primeira vez não chorei, nem implorei, nem disse nada. E ele gostou disso, porque entendeu que o paiol funcionava, que o silêncio me quebrava melhor que o cinto. A partir dali, qualquer erro era a punição certa. Um copo quebrado, uma cabra solta, um prato sujo demais, tudo virava desculpa. E eu comecei a me antecipar. Passei a lavar tudo com mais cuidado, a carregar lenha sem arrastar no chão, a obedecer antes do grito, não por respeito, mas para não voltar para o buraco. Comecei a andar mais curvado, a olhar para o chão, a comer mais rápido, a dormir com o olho aberto, a sentir medo de dormir, porque sonhar às vezes era pior que acordar. No sonho, minha mãe vinha me buscar. No sonho, meu pai dizia que ia me tirar dali. E eu acordava com o gosto da mentira na boca. Fui me apagando. Apaguei as risadas, apaguei os pedidos, apaguei até o nome que eu tinha. Porque ali dentro ninguém chamava, ninguém perguntava, só empurrava, mandava e trancava. No fim, eu era só mais uma coisa guardada no paiol. Na vila, todo mundo achava que meu tio era um exemplo de cristão, desses que merece banca na igreja e placa na praça. Homem forte, diziam. Criou o sobrinho sozinho depois que os pais morreram, deu casa, deu comida, deu rumo. Tinha gente que até chorava quando falava dele. Eu ouvia de canto, calado, segurando a vontade de gritar. Mas gritar pra quê? Gritar pra quem? Quando a gente ia até a venda comprar sal, sabão ou querosene, ele me fazia andar 2 passos atrás. Se alguém puxava assunto, ele me chamava de meu menino, com aquele tom de orgulho falso. Dava risada, contava história de quando eu quase deixei escapar a cabra no meio do rio. A plateia ria. Eu sorria por educação, por medo de apanhar depois. Ele adorava encenar. Esse aqui, vai ser homem feito, rijo, já trabalha mais que muito marmanjo, ele dizia, apertando meu ombro com força demais, como quem quer mostrar posse, não carinho. E o povo acreditava, porque ele tinha fala firme, jeito seguro. Chegava na venda, cumprimentava todo mundo, dava pinga pro padre, jogava truco com os velhos. E eu ali, sombra dele, obediente, limpo, quieto. Menino educado, raro de ver. Ninguém perguntava por que eu não olhava nos olhos, por que minha roupa estava sempre meio suja de barro, por que eu tremia quando alguém falava mais alto. Em casa era outro homem, ou talvez fosse o mesmo, só que sem máscara. A porta se fechava e o silêncio voltava a reinar. O riso virava ordem, o carinho virava desprezo. Eu era o traste, o peso morto, o que come e não rende. O tratamento mudava conforme o humor dele. Se a roça dava certo, ele ignorava. Se o tempo virava e estragava o plantio, o culpado era eu. Traz azar, ele dizia. Desde que chegou, só me dá dor de cabeça. E eu tentava entender. Tentava fazer mais, ser mais, falar menos. Mas era como tentar costurar com linha podre. Não adiantava. Nada segurava a trama. Qualquer erro, qualquer gesto mal dado era punição.
Um prato mal lavado? Castigo. Um passo mais devagar? Castigo. Um suspiro mais alto? Castigo. E os castigos? Esses ele inventava com gosto. Trancar no paiol, negar comida, fazer dormir no chão molhado do galinheiro, para aprender a ser gente. Mas de manhã, quando algum vizinho aparecia para pedir muda de planta ou ajuda para consertar a cerca, ele virava outro. Gentil, prestativo, sorridente. Me chamava para pegar a enxada, me mostrava como se fosse ensinar. Dizia que estava formando um homem de respeito. E o povo acreditava. Ninguém via. Ninguém queria ver. Teve uma vez que uma mulher lá da vila, Dona Etelvina, costureira de mão cheia, comentou comigo. Você tem sorte, viu? Teu tio é um anjo. Não largou de você, mesmo podendo. Deus vai recompensar ele em dobro. Eu engoli seco. Quis rir, quis chorar, quis falar. Anjo de quem, minha senhora? Mas só disse sim com a cabeça baixa. Porque ali até a verdade doía mais que a mentira. E é isso que machuca mais. Saber que ninguém vai acreditar. Que se você falar, vão rir. Vão dizer que é rebeldia, que é drama. Vão passar a mão na cabeça dele e dizer: você é que não sabe dar valor. Então eu calei. Aprendi a calar de vez. Comecei a conversar só comigo, no escuro, baixinho, como quem reza para não sumir. E o pior, comecei a acreditar que talvez ele tivesse razão. Que eu era mesmo um estorvo. Que talvez fosse minha culpa. Passei a andar devagar, com o pé leve, a abrir portas sem fazer barulho, a comer rápido, a esconder as feridas debaixo da manga, a sorrir falso quando ele sorria e a sumir quando ele fechava a cara. Virei sombra dentro da própria pele. O único lugar onde eu não fingia era no campo, sozinho, entre os bichos. Ali, pelo menos, ninguém pedia nada. Ninguém mandava fazer coisa de homem. Ninguém me olhava como se fosse um fardo. As galinhas ciscavam sem me julgar. As cabras pastavam em silêncio. O vento, às vezes, era o único que parecia me abraçar de leve, só para lembrar que eu ainda era gente. Mas era só voltar para casa que tudo virava peso de novo. E cada dia que passava, eu me via menos. Até minha voz mudou. Ficou rouca, falava pouco. Meus olhos aprenderam a não brilhar. Sorriso só quando mandavam. Choro só por dentro. E ele seguia sendo o herói do povoado. Fugir. A palavra parecia grande demais para minha cabeça pequena. Mas uma hora ela começou a martelar. Um dia, depois outro, até virar pensamento fixo. Era isso, ou virar pedra dentro daquela casa. Não lembro o que foi que me deu coragem. Talvez tenha sido o tapa no almoço. Talvez tenha sido o jeito que ele me olhou depois de mais uma daquelas ordens camufladas. Talvez eu só tenha cansado de viver como coisa. Não sei. Só sei que naquela manhã, quando ele saiu para caçar tatu com um vizinho, eu corri. Não avisei ninguém, nem peguei comida, só saí pela porteira dos fundos, atravessei a plantação, pulei o córrego e entrei no mato com o coração batendo mais rápido que coice de mula. A mata era fechada, raiz para todo lado, mosquito com fome de gente, som estranho vindo de canto nenhum. Mas, pela primeira vez em muito tempo, eu sentia outra coisa além de medo: esperança. Uma esperança torta, tímida, que andava de mansinho junto comigo. Pensava em chegar até a estrada grande, talvez achar uma casa, pedir ajuda. Sonhava com um padre bom, uma senhora de lenço, qualquer um que me olhasse diferente. Andei o dia inteiro, sem rumo certo, só fugindo. Quando a noite chegou, me escondi entre duas pedras grandes cobertas de limo. O frio grudava na pele e o som dos bichos fazia o corpo tremer. Mas eu não podia voltar. Dormi ali mesmo, encolhido, sem coberta, sem nada. O sono veio por cansaço, não por descanso. No meio da noite, ouvi barulho no mato. Um bicho. Não vi o que era. Só senti o cheiro forte, o rosnado baixo. E aí veio o medo de morrer de verdade. Tremi tanto que pensei que meu coração ia gritar sozinho.
O bicho andou por perto, farejou, mas foi embora. Acho que o medo que eu tinha era tão grande que até ele desistiu de me encarar. Quando o sol apareceu, eu estava com a boca seca, os pés doendo e o corpo moído. Levantei cambaleando, tentando lembrar se era sonho ou realidade. Foi aí que ouvi os passos, pesados, rítmicos, e a voz que me gelou por inteiro. Vai correr pra onde, seu traste? Era ele. Me achou fácil. Disse que seguiu as pegadas, os galhos quebrados, a burrice. Tava com o olhar mais escuro do que nunca. Não gritou, só pegou meu braço, me arrastou pelo mato como se eu fosse saco de batata podre. Cada passo de volta era um martelo batendo no juízo. Agora vai ser diferente. E foi. Chegamos em casa, ele nem me deixou respirar. Me jogou no chão de terra, amarrou meu braço num prego velho fincado no batente. Pegou o fio de couro que usava para prender boi. A ponta dele tinha um pedaço de arame. Eu nunca tinha visto usar daquele jeito. Quer viver como bicho, então vai aprender como o bicho apanha. O primeiro golpe me tirou o ar. O segundo me arrancou o grito. Depois eu parei de contar. Não sei quantos vieram. Só lembro do gosto de sangue na boca, da poeira entrando no olho, do corpo tentando se esconder dentro de si mesmo. Ele batia sem pressa, como quem planta dor. Depois me arrastou até o porão. Jogou uma caneca de água suja no chão e disse: "Quando quiser fugir de novo, lembra disso aqui." Trancou a porta e a escuridão voltou. Ali dentro eu não chorei, não tinha mais lágrima. O corpo doía em lugares que eu nem sabia que existiam. O rosto inchado, o braço queimando, as costas em brasa. E o pensamento? O pensamento tinha sumido. Só restava o vazio, um buraco dentro da cabeça onde antes moravam os sonhos. Fiquei ali 2 dias, talvez 3, não sei. Não tinha luz, não tinha som, não tinha comida. Só eu e a dor. E um pensamento que começou a crescer devagar. Talvez eu merecesse aquilo. Talvez eu fosse mesmo ruim. Um menino ruim, um peso, um erro. Quando ele abriu a porta de novo, não falou nada, me olhou com nojo, jogou um pedaço de pão duro no chão e saiu. Eu não peguei na hora. Olhei para o pão como quem olha para a própria vergonha. Depois, comi, devagar, sem gosto, só para não morrer. A partir dali, alguma coisa dentro de mim apagou de vez. Não era mais medo, não era mais tristeza, era outra coisa. Um vazio fundo, gelado, que não deixava espaço para mais nada, nem para esperança. Fugir, eu entendi, não era mais uma opção, porque não existia mundo lá fora, não para mim. Só existia ele, e a casa, e os castigos, e o silêncio. E se você gostou desse relato, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer de onde é que você está me ouvindo. Depois da surra com o fio de couro, depois da fome seca e do escuro do porão, o que sobrou de mim não era bem gente. Era um resto, um pedaço mudo de menino que só respirava porque o corpo ainda sabia como. O resto já tinha ido embora. Não aconteceu de uma vez, foi de leve, um sumiço devagar, como quando a neblina engole o pasto. Você ainda enxerga, mas já sabe que não tem nada ali. A mente virou esse campo branco, vazio, onde a memória se escondia com vergonha de voltar. E aí, para não enlouquecer de vez, comecei a inventar companhias. No começo, era só pensamento. Eu conversava com o mato. "Cresce logo, desgraça, que senão o velho me bate." Falava com a enxada. "Não quebra hoje, pelo amor de Deus." Até aí, normal, coisa de quem passa tempo demais sozinho. Mas depois ficou mais fundo. Comecei a chamar os bichos pelo nome. Tinha a galinha Cotinha, que me seguia feito alma penada. Tinha o bode Jacinto, que me olhava com raiva todo dia, mas nunca me encostava. E tinha o cachorro velho que vivia no terreiro, cego de um olho, que eu batizei de Seu Ambrósio, em homenagem a um vizinho que uma vez me deu um doce.
Eu falava com eles como quem fala com o irmão. Contava o que o tio tinha feito, perguntava se achavam justo, se alguém ia me tirar dali um dia. A Cotinha respondia com um cacarejo torto. O Jacinto bufava. O seu Ambrósio só deitava e suspirava. Era mais conversa do que eu tinha com qualquer cristão. Teve uma vez que fiquei quase 1 hora sentado no galinheiro falando com os pintinhos. Expliquei para eles que, se um dia crescessem, deviam fugir, que a cerca tinha um buraco atrás da moita, dava para sair. Eles piavam e eu entendia como obrigado. Comecei a rir sozinho e a chorar em seguida. O riso e o choro se misturavam e eu nem percebia a diferença. Tava virando mistura, gente e bicho, real e invenção, vida e delírio. O campo também começou a falar. Tinha dia que o vento vinha e me contava histórias. Dizia que no sul existia um lugar sem homens ruins, que do outro lado do morro tinha gente boa, que tratava a criança como gente. Às vezes, o vento vinha manso, só para fazer carinho. Outras vinha com força, para me empurrar e dizer corre. Mas eu não corria mais. Já sabia que fugir era rodar e voltar para o mesmo lugar. O tronco velho perto do paiol virou meu confessionário. Me ajoelhava ali, falava tudo o que sentia e ele ouvia. Nunca me bateu, nunca me chamou de nome sujo. Era só madeira, mas me escutava melhor que qualquer adulto. A terra também tinha cheiro diferente. Algumas partes cheiravam a abraço da minha mãe. Outras tinham o fedor da mão do meu tio. Aprendi a distinguir com o tempo. Andava com o nariz mais do que com os olhos. E o tio? O tio notou, claro. Uma vez me pegou cantando para uma cabra, uma cantiga que nem existia. Eu inventava na hora, com palavras embaralhadas, só para enganar o vazio. Ele chegou por trás e riu sol alto. Vai ver, tá apaixonado, hein? Já tá mais bicho que gente. Cuspiu pro lado, deu um chute leve no balde e foi embora rindo. À noite, comentou com um vizinho. O menino tá ficando esquisito. Fala com árvore, canta pra galinha. Vai ver, tá possuído, ou ficou mole de tanto não apanhar. E o vizinho riu. Riram os dois. Riram do menino que falava com bicho, porque não tinha mais ninguém. Riram da loucura disfarçada de sobrevivência. Mas para mim já não fazia diferença. A loucura era mais leve que a lucidez. Quando eu lembrava da verdade, do que vivia ali dentro, o corpo tremia. Melhor esquecer, melhor fingir, melhor criar. Comecei a perder noção do tempo. Os dias viraram um só. A noite era só um pedaço frio da tarde. Não lembrava mais datas, nem aniversários, nem quantos anos eu tinha. Só sabia contar a quantidade de pedras no caminho da horta, a quantidade de galinhas no galinheiro, a quantidade de vezes que ele me olhava com raiva num dia. Teve um fim de tarde que o céu ficou rosa, laranja, cinza, tudo junto. Sentei no terreiro, olhei e pensei, talvez hoje eu morra. Mas aí passou, o céu escureceu, a rotina voltou e eu fui dormir com aquela sensação estranha de que morrer já nem era tragédia, era descanso. O corpo ainda obedecia, lavava, cortava, puxava, cozinhava. Mas a cabeça estava lá longe. Estava na cidade que minha mãe sonhava visitar. Estava no rádio que meu pai queria comprar. Estava numa casa onde não se batia em criança. Onde cabra era só cabra e não castigo. E às vezes, só às vezes, eu fechava os olhos no curral e pensava, talvez isso tudo nem exista. Talvez eu tô dormindo e sonhando esse inferno. E quando acordar, vou estar na minha cama, com cheiro de sabão de coco e coberta de flor. Mas quando abria o olho, tava lá. A bosta no chão, a vara encostada na parede, o tio limpando os dentes com palito e olhando de lado, esperando um erro. E aí eu lembrava, isso não é sonho, isso é o que sobrou. Depois de tanto tempo levando pancada na alma, uma hora a gente para de querer escapar. Eu já não sonhava mais com alguém me salvando, não pedia socorro nem em pensamento. Só comecei a prestar atenção, ficar quieto por fora e ligado por dentro. Porque se o mundo não ia mudar por mim, então era eu que ia ter que mudar de jeito. Foi quando deixei de ser menino e virei espião. Comecei a observar o tio, os horários, os caminhos, as manias.
Ele era bicho de hábito. Almoçava sempre com o mesmo prato fundo, limpava a unha com o mesmo canivete enferrujado, cochilava todo dia depois do almoço por exatamente 26 minutos. Eu contava. Cada suspiro dele virava dado na minha cabeça. Eu sabia quando ele estava prestes a xingar só pelo jeito que ele coçava a testa. Sabia que, quando o cachorro latia para a porteira, era porque ele estava voltando do campo. Sabia que ele deixava a charre do paiol dentro da bota quando tomava banho. Essas coisas, antes, eu via como detalhe. Agora era tudo. Era o mapa da minha resistência. Passei a fingir melhor também. Sorrir quando ele sorria, dizer sim senhor sem desafinar, fingir que achava graça das piadas, que não doía mais, que o castigo era só brincadeira. Aprendi a andar sem fazer barulho, a sumir quando ele queria silêncio, a aparecer quando ele queria a plateia. Comecei a virar sombra útil, e ele gostava disso. Tá ficando esperto, dizia, cuspindo no chão. Assim que se faz homem. Se ele soubesse. Foi num desses dias, depois de limpar o chiqueiro, que eu achei a faca. Tava atrás do paiol, enfiada na terra meio fofa, entre umas pedras. Nem parecia esquecida, parecia enterrada de propósito, como quem esconde segredo. Era uma faca velha, com a lâmina torta, cheia de ferrugem, mas ainda tinha peso. Quando peguei, senti o braço tremer. Era leve, mas doía segurar. Não por causa do metal, mas por causa do que aquilo significava. Segurei por uns segundos, olhei para os lados e enfiei de novo na terra. Cobri com cuidado. Não podia arriscar. Mas naquele dia dormi diferente. Não feliz, mas atento. A faca ficou lá. Eu sabia o lugar exato. Passava por ela todo dia e cumprimentava em silêncio. Boa tarde, companheira. Às vezes fazia carinho na terra por cima, como quem rega uma planta rara. Não sabia ainda o que ia fazer, mas só de saber que estava ali, que existia, que era minha, já bastava. A cabeça começou a mudar também. Passei a pensar diferente. Quando o tio gritava, eu pensava em como seria o mundo sem aquele grito. Quando ele me mandava lavar o curral com a mão, eu pensava em como a água podia lavar mais do que cocô. Podia lavar ele da minha vida. Quando ele ria alto, cuspindo na barba, eu imaginava ele mudo, só mudo. Nunca pensei em matar. Não era isso. Era mais um desejo de fim. Um fim que me libertasse sem eu precisar correr. Porque correr eu já sabia que não adiantava. Fiquei assim, observando, fingindo, treinando a paciência. Comecei a perceber que o tempo também é arma. Que a espera podia ser mais perigosa que o grito, que o silêncio podia construir coisas. Meus olhos mudaram. Antes olhavam com medo, agora olhavam por trás, por dentro, medindo tudo. Cada espaço da casa, cada fresta da cerca, cada sombra ao entardecer. Tudo tinha valor, tudo podia ser usado. Um dia ele escorregou no terreiro e caiu, bateu o cotovelo. Xingou, claro. Jogou a culpa em mim. Me chamou de desgraça que atrai azar, mas não levantou tão rápido quanto antes. Ficou lá uns segundos a mais, ofegante, resmungando baixo. Eu vi e guardei, porque ali, pela primeira vez, entendi que ele não era Deus, que ele também caía, que ele também sentia dor, e isso foi ouro para minha cabeça. À noite, deitado no chão duro do canto, olhei para o teto e falei baixinho. Tá ficando velho, né? O vento não respondeu, mas eu senti, a casa ouviu. Tinha dia que ele passava do ponto, passava da palavra, do tapa, do olhar. Tinha dia que o nojo dentro de mim ganhava um gosto de sangue. Era nesses dias que eu matava ele. Não com faca, não com veneno, com a cabeça, com pensamento. Eu matava devagar, um pouquinho por dia. Um corte imaginário no pescoço, um tropeço maldoso na beira do poço, uma mordida de cobra que eu não avisava. Matava ele dormindo, matava com um fio de água envenenado, com uma panela quente esquecida no fogo. Matava ele com o olhar parado de quem já não tem medo de castigo. E o mais louco era que, nesses momentos, eu me sentia vivo, porque sonhar com a morte dele era o único jeito de lembrar que eu ainda existia. Passava horas assim.
em pé na sombra do paiol, olhando ele cochilar na rede depois do almoço, roncando com a barriga para cima, a boca aberta. A faca dele no chão do lado, um fiapo de baba escorrendo no canto. E eu ali, a 2 passos, 2 passos. Um empurrão, um pano no rosto, uma pedra na cabeça. Só isso. E pronto, acabava tudo. Mas eu não fazia. Meus pés travavam, as mãos suavam, o coração batia errado. E aí vinha aquela maldita sensação de covardia, de ser fraco, de ser menos, de merecer o que vivia porque não tinha peito para mudar. E então eu voltava para a rotina, para a enxada, para o balde, para o curral. Fingia que nada aconteceu, mas por dentro eu já tinha matado ele mais uma vez. A raiva não era aquela de filme, de gente gritando. Era uma raiva seca, sem lágrima. Era um câncer. Comeu minhas vontades, minha alegria, minha lembrança boa dos meus pais. Tudo foi sumindo devagar, consumido por essa raiva que crescia e não explodia. E isso me deixava doente. Comecei a andar mais curvado. Não era o peso do corpo, era o da alma. Tava carregando o corpo de um velho dentro de mim. Um velho cheio de rancor, de pensamento sujo, de planos podres. Um velho que não sonhava mais com liberdade, só com justiça feita com as próprias mãos. Tinha noite que eu acordava no susto, achando que tinha feito, que tinha enterrado ele no chiqueiro, que tinha espalhado sal na carne como ele fazia com o porco. Mas era só sonho. Eu estava lá, suado, sozinho, com a cara virada para o chão de terra e o coração batendo como quem apanha. Comecei a evitar o espelho. Tinha um pedaço de vidro rachado no canto da cozinha. Um dia me olhei ali e não reconheci mais o olhar. Não era de menino, era de coisa, de bicho ferido que tá só esperando a hora de morder. Ficava me perguntando quando é que o medo tinha virado covardia. Quando é que deixei de tentar fugir para só imaginar a vingança? Quando é que aceitei viver trancado por dentro? E o pior? Eu sentia vergonha de tudo isso. Vergonha de ainda obedecer, de ainda dizer sim, Senhor, de ainda comer a comida que ele jogava, de não usar a faca, de não fazer. Vergonha de ser vivo e inútil, porque dentro de mim gritava uma certeza. Ele não ia parar, nunca. Só a morte podia frear aquilo. Mas a minha coragem era só ensaio. Eu já sabia o peso da faca. Já tinha cavado buraco atrás da casa, fingindo plantar coisa. Já tinha escrito na terra com o dedo: aqui descansa quem nunca teve piedade. Mas depois apagava tudo, limpava a mão e voltava para o fogão, como se fosse só mais um dia. Tinha dia que eu torcia para o tempo resolver por mim. Que ele caísse, batesse a cabeça, morresse dormindo, que um raio pegasse, que uma onça aparecesse, que o coração falhasse, qualquer coisa. Eu só queria ver ele calado, gelado, sem rir, sem mandar, sem existir. Mas nada disso acontecia. O tempo parecia gostar dele, dava saúde, dava força, dava sorte. E eu ia apodrecendo por dentro, crescendo torto, rancoroso, mudo. Comecei a escrever a morte dele na minha cabeça todo dia, cena por cena. De manhã pensava num jeito, de tarde em outro. À noite juntava tudo e dormia abraçado com esse pensamento, como quem dorme com o travesseiro preferido. E mesmo assim, continuava com medo. Era isso que me matava, não o que ele fazia, mas o que eu não fazia. Ele amanheceu diferente. Não xingou ao levantar, não reclamou do café frio, nem olhou torto quando deixei cair a colher. Só se arrastou até a rede, botou a mão na testa e ficou ali, com a boca meio aberta, respirando como quem tenta puxar o mundo pelo nariz. Eu fiquei quieto no canto, olhei, esperei ele gritar, mas o grito não veio. "Tá doendo?" perguntei, baixinho, só por perguntar. Ele resmungou algo como só um cansaço. A rede balançava devagar, fazendo aquele rangido que parecia lamento. E ele ali, estirado, pálido, sem força nem para mandar em mim. Pela primeira vez, o silêncio da casa era outro. Não o silêncio do medo, mas o silêncio da dúvida. Passei a manhã vigiando de longe.
Vi ele tentar levantar e sentar de novo, tonto. Vi ele botar a mão no peito, tossir 2 vezes e ficar com o olhar parado no chão de barro. Quando a tarde chegou, o suor escorria da testa como se fosse castigo, a camisa colada no corpo, a barba desgrenhada, o cheiro azedo de febre pairando no ar. Eu soube, não era grave, mas era o suficiente para derrubar. E derrubado, ele era só um velho sozinho, doente, com o corpo pesado e a alma ruim. Fui buscar água. Fervi umas folhas de laranjeira com casca de limão. Lembrei do que minha mãe fazia quando eu tinha febre. Peguei a colher de pau, mexi devagar. O cheiro subiu e me deu um soco no peito. A saudade da minha mãe misturada com o gosto de cuidar de quem me destruiu. Levei a caneca até ele. Ele mal abriu os olhos. "Bebe", eu disse. Ele pegou com a mão fraca, bebeu aos goles, derramando metade na barba. Eu enxuguei com um pano limpo, como se fosse alguém que eu queria bem, mas por dentro torcia para aquilo não funcionar. A febre subiu mais no segundo dia. Ele delirava às vezes. Falava com gente morta, pedia desculpa para um nome que eu nunca tinha ouvido. Repetia, foi sem querer, foi só uma vez, eu era menino. E eu ali, parado, segurando o prato de mingau, ouvindo tudo e gravando na mente. Cada palavra dele era uma ferida aberta. Cada frase torta era um pedaço da história que ele nunca contou acordado. À noite, eu dormia no chão, no canto do quarto, só por precaução. Ele se revirava na rede, gemia, suava. A cada som, eu abria o olho e olhava, torcendo para ele não respirar mais. E, ao mesmo tempo, com medo de ele parar mesmo. Porque se parasse, ia sobrar para mim. A culpa, a acusação, a dúvida. O menino que cuidou foi o mesmo que matou? Era isso que iam dizer. Durante o dia, limpava o vômito, trocava a fronha, colocava pano molhado na testa. E tudo isso com a mão firme e o estômago revirado. Porque a cada colher de remédio, a cada copo d'água, o pensamento era o mesmo. E se eu errar a dose de propósito? Mas não errava. No fundo, eu sabia. Se ele morresse agora, doente, sozinho na rede, não seria justiça. Seria só azar. E azar, para mim, era pouco. Ele precisava saber que eu via, que eu lembrava, que eu podia se quisesse, que estava ali não por bondade, mas por escolha. Foi nesse intervalo que eu conheci o poder. Porque ver ele fraco, calado, dependente, era como ver um bicho bravo de coleira. E a coleira, pela primeira vez, estava na minha mão. Eu mandava, eu decidia. Eu sabia a hora do chá, do remédio, do pano limpo. Eu sabia se ele ia ficar limpo ou sujo, se ia comer ou não, se ia dormir na rede ou no chão. E mesmo sem fazer nada cruel, só por saber disso, eu me sentia vivo de novo. Mas vinha a culpa, pesada, suja, arrastada, como lama nas costas, porque desejar o fim de alguém, ainda que com razão, ainda que com motivo, ainda que com todas as cicatrizes gritando, ainda era desejar o fim. E isso me corroía por dentro, me fazia vomitar escondido, me fazia tremer a mão na hora de medir a colher. Eu olhava para ele e pensava, o que me tornei? Porque a dor muda a gente, mas a raiva é um tipo de veneno lento. Ela se espalha sem alarde. Quando a gente vê, já está nos olhos, na boca, no gesto. E eu era isso. Um menino com o coração apodrecido por um amor que nunca veio e por um ódio que veio cedo demais. A estrada estava vermelha de poeira seca, o tipo de cor que grudava na pele e não saía fácil nem com sabão de cinza. Eu já estava no terreiro desde cedo, jogando milho para os bichos, mas só por fazer. Os pés doíam, a mente doía mais. Foi então que os vi surgindo no fim da trilha. 3 homens. 2 com cara de cidade, camisa por dentro da calça, sapato engraxado. O outro vinha mais atrás, segurando uma pasta surrada. Não eram daqui. Aqui ninguém andava assim. Só quem trazia notícia ruim ou levava gente. O cachorro latiu, a galinha correu e eu
Eu fiquei parado, com o punhado de milho ainda na mão, assistindo os passos deles afundando a terra. Um deles falou alto: "É aqui que mora o senhor Gentil?" Gentil? Ninguém ali chamava ele pelo nome. Era só o velho, o bruto, o dono do sítio, ou, no meu caso, o desgraçado. Mas os da cidade, esses tinham nome para tudo. Eu não respondi, só apontei com a cabeça. Eles seguiram direto para a porta. Bateram firme 2 vezes. A madeira gemeu. Ele demorou para vir. Deve ter estranhado. Deve ter olhado pela fresta da janela antes de abrir. Saiu devagar, coçando o pescoço, com o cinto meio solto e o senho franzido. Que foi?" disse, já com a voz grossa de sempre. O homem da frente tirou um papel dobrado do bolso, estendeu sem cerimônia. "Ordem de condução. Tem uns assuntos pendentes para esclarecer com o delegado." Assuntos pendentes? Eu sabia que não era por mim. A justiça nunca chegou para mim. Era por outro crime, outro buraco, outro mal que ele cavou com a própria unha. Uma mulher da vila, talvez. Uma história sussurrada no mercadinho. Algo que ele achou que tinha escondido bem, mas não escondeu. Ele pegou o papel, leu com os olhos apertados, fez que sim com a cabeça. Nem discutiu, nem perguntou por quê. "Esperem 1 minuto", falou com a voz rouca e entrou. Eu achei que fosse fugir pelos fundos, que fosse pegar a espingarda que dormia atrás do armário, mas não. Saiu pouco depois, com o chapéu amassado na cabeça e a cara de quem sabia que o jogo tinha virado. Passou por mim no terreiro. O sol batia na barba por fazer, no suor acumulado nas têmporas. Por 1 segundo ele me olhou. 1 segundo só. Nem raiva, nem arrependimento. Só aquele olhar opaco, cansado, de quem perde sem glória. Não disse nada, nem eu. Subiu na carroça dos homens, sentou no banco de trás e foi. A poeira subiu com força, cobriu os galhos, os baldes, as pedras. Cobriu meu rosto também. Ardeu o olho, mas eu não chorei. Não tinha lágrima, nem raiva, nem alegria. Tinha só oco. O som da carroça sumiu na curva da estrada. Os passarinhos voltaram a cantar. O cachorro deitou de novo. E eu continuei no mesmo lugar, com os pés cravados no barro, o punhado de milho ainda na mão. Demorou um tempo até eu soltar. As sementes caíram, espalharam pelo chão. Algumas as galinhas pegaram. Outras ficaram ali, misturadas com o pó do dia. Eu não mexi, não limpei, não pensei. Só fui até a cadeira da varanda, sentei e respirei. Respirei de verdade. Pela primeira vez sem vigilância. Sem medo de uma porta ranger, de um grito no escuro, de um tapa por besteira. Respirei com os ombros soltos, o olho fechado, o peito doendo de tanto guardar. Não chorei, não sorri. Só fiquei ali. O mundo não mudou. O céu continuava sujo. O sol continuava quente. Os bichos ainda precisavam comer. A água do poço ainda tinha que ser puxada. Mas eu estava ali, sozinho. Pela primeira vez, sozinho de verdade. Não era liberdade com festa. Era só um fim. Seco, simples, atrasado. Entrei na casa mais tarde, devagar. O silêncio lá dentro era maior que do lado de fora. A cadeira dele vazia. O prato sujo ainda na pia. O cheiro dele ainda grudado nas paredes. Mas eu não toquei em nada. Só passei. Olhei cada canto como se visse pela primeira vez. Peguei a caneca de ferro, botei água no fogo, fiz café. Sentei na cozinha, onde ele costumava mandar e desmandar, e tomei devagar. Cada gole era um suspiro. Cada gole era uma pergunta sem resposta. E agora? Depois que levaram ele, a casa ficou muda. Muda de verdade. Não era só o silêncio dos sons, era o silêncio do medo que saiu. Aquele que fica nos cantos, atrás da porta, na dobra da toalha, na água da chaleira. Ele foi junto, e eu fiquei sozinho com o resto. Nos dias seguintes, o que eu senti não teve nome. Não foi alívio, não foi dor. Foi um vazio velho, de tanto tempo guardado, que agora podia respirar fora do peito. Eu acordava sem ser acordado por grito.
Comia sem a colher bater no prato com pressa. Dormia sem o barulho dos passos dele de noite, sem o estalo da cinta sendo pendurada. Mas não tinha alegria. A liberdade, quando chega tarde demais, não vem com bandeira, nem com sol nascendo bonito. Vem com eco, com oco. Com uma vontade doida de ter aproveitado ela quando ainda se era gente. Fiquei mais 6 meses ali, cuidando dos bichos, vendendo o que dava, plantando só para comer. Os vizinhos pararam de comentar. Gente se acostuma com tudo, até com tragédia. Me olhavam com pena, mas ninguém perguntava. E eu também nunca contei. Até que um dia acordei, coloquei a muda de roupa no saco de estopa e fui embora. Tranquei a casa por fora e não olhei para trás. Nem para ver se o mato ia cobrir tudo, nem para ver se os bichos iam sentir minha falta. Fui andando pela estrada até o asfalto. De lá, subi num caminhão de frete que passava, pedi carona. O motorista não perguntou nada, só disse, sobe. Fui parar numa cidade pequena, com cheiro de cimento e barulho de rádio na praça. Pedi trabalho na obra que vi logo na entrada. O mestre de obra olhou meu braço, minha cara e disse, amanhã, 6 da manhã. E assim começou minha outra vida. Virei pedreiro. Comecei batendo massa, depois carregando tijolo, depois aprendi a assentar. Fiz parede, laje, piso, parede de novo. A cada casa que subia, eu pensava, quem será que vai morar aqui? E pensava também, tomara que ninguém lá dentro conheça o tipo de inferno que eu conheci. Ganhei pouco, sempre pouco, mas nunca pedi fiado, nunca fiquei devendo. Comprei minha primeira camisa nova aos 30, meu primeiro rádio aos 40, e uma cama boa só depois dos 50. Nunca quis casar, nem tentei. Não era medo de mulher, era medo de mim mesmo, de não saber dar carinho, de não saber receber. Tive 2 que chegaram perto, mas eu estragava tudo. Qualquer abraço mais demorado eu já ficava duro. Qualquer beijo mais doce, eu lembrava do gosto podre do passado. Não tive filhos, nem quis. O mundo já estava cheio demais de gente como eu, cheia de coisa entalada e sem saber onde pôr. Morei sempre em canto pequeno, um quarto nos fundos da obra, depois uma casinha de aluguel. Por fim, comprei uma meia-água no fim da rua, com telhado torto e muro baixo. É lá que moro até hoje, sozinho, só com um fogão velho, uma rede no canto e um rádio que só toca chiado agora. Não tive amigos de verdade. Tive colegas de serviço, vizinho de bom dia, dono de bar que sabia meu nome, mas ninguém que soubesse que eu acordava no susto às vezes, sonhando com o barulho do portão sendo arrombado. Que eu ainda sentia, vez ou outra, a mão dele no ombro, mesmo sabendo que ele morreu faz tempo. E morreu mesmo. Morreu na cadeia, depois de 5 anos. Pegou uma infecção e não resistiu. Fiquei sabendo por um pedreiro novo que tinha família no interior. Não senti nada, nem alegria, nem tristeza. Só pensei, até que enfim, e fui almoçar. Agora tô aqui, com 80 nas costas, a pele fina, o pulmão curto, o corpo pedindo trégua. E só agora resolvi contar. Mas não é para me limpar. Eu não quero perdão, nunca quis, e não tenho para dar também. É só porque eu sei que tem menino por aí que ainda acha que inferno é bicho de chifre com fogo na mão. Não é. O inferno que eu conheci tinha cheiro de esterco, som de porta rangendo, gosto de mingau com cinza. Tinha cerca de arame, capim amassado e um homem de chapéu que todo mundo achava bom. Esse inferno não gritava, ele cochichava. Não queimava, ele esfriava a gente. Não matava com faca, ele matava com rotina. E eu sobrevivi, só isso. Não venci, não superei, não aprendi nada bonito para dizer. Só continuo aqui, um velho sentado na cadeira de madeira, olhando para o nada e esperando a hora de parar de respirar. Mas antes disso, quis deixar esse aviso. O mal nem sempre vem com faca. Às vezes, ele vem com prato de comida e fala mansa. E quando vem assim, ninguém acredita na vítima. E se você gostou desse relato, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer de onde é que você está me ouvindo.